Pessoal do canal do Chico, beleza? Lucas Lima de Franca. Hoje eu vim aqui na roça, onde o Joel, ele cria uns porquinhos. E ele tem uma história muito bonita, um cara muito legal, vocês vão curtir demais. Ele é sorridente, alegre, conta com muito prazer a história da vida dele. Então fiquem com o filme aí. Joel Henrique Mazarete, mineiro, Deus que nasci. Você nasceu aonde? Eu nasci em Claraval. Claraval? Não, vai nesse mesmo também, tá bom? Esse aí também, Jota. É só pra poder moer o beiço, fazer o bigode branco. Então pera só um minutinho que eu vou tomar uma canequinha de leite ali. Moiado no peito, passar vontade. Só, na verdade, a gente já não está muito criança. Eu só cuido de porco. Eu vou render um pedacinho da dona aqui, só para me cuidar de umas coisinhas, tratar de uns leitão. Entendi. Plantar umas hortas para você ter uma verdurinha mais ou menos. Se diz o calcinha, agrotóxico, mais né? Orgânica, né? É, mais orgânica. Então, aí a gente costuma fazer um docinho e aí acaba vivendo. Aí é chique, hein? É, e dá pra... Esse silo aqui, eles estão silando esses dias? É, estão silando agora, porque no nosso começo de safra, é tratado as criações. Então, o silo, você sabe, né? Hoje, o gado de hoje, você sabe. A parte principal é o silo. Nós temos que uma área de terra aqui pra fazer o depósito. Então nós temos que aproveitar agora, porque agora é o tempo de nós tratar das criações, porque senão... E o silo que é feito de milho mesmo? É, esse aqui é um milho puro, se diz o caso. Não? Agora nós vamos ver se Deus ajuda que dê. Deu certo, nós vamos plantar o sorgo, certo. Né? Porque o sorgo, para nós ver se dá para a segunda safra, porque senão a terra está muito... Agora. As criações vêm cá, me chutaram a mangueira d'água. Fez uma poça. Fez um pouquinho aqui, rapaziada. Tô sentindo um cheirinho de soro. Aqui o senhor trata dos porcos com soro e com... Não, isso aí é só quando tem alguma vaca que cria algum bezerro e coisa, sobra. Coisa. E não pode usar então, aí não vai, o leite é sujo, né? Tá certo. Então... Aí acaba dando pros porquinhos. Aí os leitãozinhos sobram, alguma coisinha, um aperitivo. Esse aqui é o piau? Esse é o porquinho piau, o caruncho. Ali tem um carunchinho ali, né? Mas você quer ver? Esse que tem o importante aqui é umas matrizes aqui. O senhor cria o leitão desde novinho? Eu criei. Vou te contar uma história interessante. Que você vai adorar a história. Tava desse tamanho aqui, quando eu iniciei. Eu vou falar uma frase que eu não sou político, mas vou entrar numa frase lá. Uhum. Quando veio o primeiro Bolsa Família, certo. Eu consegui pegar o primeiro 600 reais do Bolsa Família, com 71 anos, e eu pensei, fiquei empolgado, falei assim, eu vou comprar uma leitoa, né? Vem cá, TV. Uma leitoinha. Comprar uma leitoinha. Por capricho, essa daí, tá um pouquinho sujo que hoje ainda não deu pra eu lavar aqui ainda. Essa daí, ó. É o primeiro Bolsa Família que saiu pra mim. 600 reais,
Eu peguei 200, comprei ela, e com os outros 400 eu fiz o dever que eu ia fazer, fiz em economia, né? E comprei. E daí por diante, vem vindo até aqui, ó. Eu, ano passado, eu já dei mais de 10 leitores pros outros. Aqui é só matriz. Só matriz. Só matriz. É, aí, na verdade, o que acontece? Eu, o ano passado, eu já dei umas 10 leitoas. Uhum. Eu já vendi mais de 20. Oh, yeah. Eu, como que eu falo, de duas que a gente começou, depois eu comprei outra. É claro, vai, o movimento vai crescendo, você vai envolvendo, né? Aí, ó, tô com três matrizes aqui. E aí? Olha aqui. Essa daqui veio da mesmo grupo de coisa, quer dizer, você foi girar aquele capital. Daquele capital. Viajando, não tinha. Não só torrou, né? Na moto. Eu fiz a minha economia. Olha aqui, ó. Olha aqui pra você ver, ó. Matriz. Tô com seis matrizes. Então pode se dizer que foi bem-vindo demais, velho. Não, como que eu falo assim? Eu não sou político, rapaz, mas se eu pudesse falar com o presidente. Cara a cara, eu queria contar essa história pra ele. Falar que te ajudou muito. Mas, rapaz, aqui, ó, eu tirei a foto dessa aqui, ó, meu filho filmou. Se meu filho, olha isso aqui no Face. É, essa daqui, olha isso aqui, ó. Vem tudo da. Esse é o macho, né? É macho. Esse aqui é macho. Ele essa tá outra é outra aqui. Matriz. É que a gente pôs a mangueira d'água pra lavar o chiqueiro. Aí se arrebentou e coisou. Aí, vem vindo aqui, é claro, tem algum mais judiadinho, porque pega ali. Essa aqui, ela é menorzinha. Esse daqui, no caso, eu fechei ele pra comer um churrasquinho, né, mas... esse aqui é o churrasquinho. Que dia que vocês vão matar ele? Sábado, aleluia. Vai ser em março? Ué, eu não sei, sábado, aleluia, 40 dias depois da... Do carnaval. É isso? Isso. Ou eu tô falando bobeira? Às vezes eu... Não, tá. É isso não, mesmo. Eu no meu lado. 40 dias depois do carnaval. É, isso. Mas sei lá, você tá convidado. Tá não, bom? Eu quero vir pra filmar a. Como se fala, a lida, né? A lida. Não, é isso. Daí tá. Aí tá engordando. Tá condenado pra essa época. Se não der, a Zizinha do Romai, nós tem mais um pouquinho. Olha o montinho aqui. Ô menino, assim, ó, menino, levanta. Então, mas ele não lavou a carinha, velho. No caso do senhor, o senhor prefere o leitão do que a porca, que é porco muito grande ou não? Não, acontece que, como que eu falo, no momento, pra mim poder iniciar, eu iniciei o... Como que apareceu? Como que apareceu? É, então o que for que me ofereceram, eu falei assim, vai essa aqui mesmo, né? E o senhor falou do negócio do Bolsa Família, os 600 reais. Eu tô achando que é um negócio antigo do senhor, mas não, é um negócio da pandemia. Da pandemia. Esse dinheirinho que entrou da pandemia. É. Aí antes disso o senhor não tava com porco nenhum aqui. Eu, na verdade, eu sou construção civil e na cidade você vai ficando velho, não aguenta muito serviço. Me põe na cabeça de vir pra roça pra ficar mais leve um pouco, ajudar alguma coisa. Nisso veio a pandemia, e quando veio a pandemia eu não podia voltar, as meninas falaram assim, não pai, fica quietinho aí, porque aqui tá muito perigoso. E com é isso gostoso, a roça me encheu de paz, e eu enxergi com as criação, e com essa brincadeira o mal veio só me ajudar. Só te ajudou. Entendeu? Não é que o mal que me ajudou, o que fizeram de bem no meio do mal eu... Aproveita aí, viu? Você tem uma história engraçada? Depois você olha esse galinho aí, ó. Vou pegar um porquinho bom aí, depois você vai pegar o porquinho pra você ver o que vai acontecer com esse cara. Ele vigia as criação. Ele vigia? É, as galinhas, ele vigia as criação. Ué, brinca não, é. É verdade. Agora ele tá um pouquinho triste hoje, porque o porquinho que ele cuidava aqui, ó, morreu. Aí ele ficou um pouquinho com ele, mas se viesse... Morreu que dia? Antes de ontem ele morreu e aí jogou o zero bucho, já levou. Se vir qualquer cachorro daqueles daqui, ele põe o cachorro pra ele levar embora. Ah, ele põe pra correr? É, um cachorro nenhum para aqui. Cachorro, galinho põe ele pra levar ele embora. E sem contar que ele deve beliscar um tratinho também, né? Ele belisca um tratinho, se você, por exemplo, a mão onde ele não quer, ele te belisca você. Ah, é? É você. Então ele tá de olho em mim também, a hora ele tá que de olho em você. É que você não põe a mão em nada. Quem é esse esquisito aí? Se você não põe a mão em nada, é bem-vindo. Então o senhor falou que o senhor nasceu em Claraval, né? Sou de Claraval. Conheço, no caos, assim, na região de Claraval, Ibiraci, trabalho em todo lugar, Cássia, Minas Gerais. Construção civil, eu andei em volta tudo. Eu tive, trabalhei até em Alagoas, construção civil.
Lá em Alagoinha. E em Claraval lá era a casa do pai, roça, o que que era? Não, na verdade eu tenho terra só debaixo da unha, né? Uhum. Eu nunca possuí terra. Mas quando você nasceu lá, o pai ele rendava, ele era funcionário? Meieiro. Na época meieiro. Eu rendava dos outros lá e a gente tocava a coisa, a metade pra mim, a metade pra você. E era o jeito. O senhor lembra o que o pai fazia? Hã? Qual que era a renda? De onde que ele tirava a renda? É diário, jornalista, né? Tirava, trabalhava um dia para outro, para outro. Se eu te contar uma história porque eu gosto de porco, você vai achar interessante. Na época que eu fui criado, na nossa região, um litro de manteiga de porco valia um dia de serviço. Você tá brincando? Não tô brincando, não, verdade. Depois, se você for para Igaçaba, passa no Zé Roque, que é o que você conheceu o nome dele aqui, ele morou aqui muitos anos. Ele é amigo meu mais de 50 anos, tá? Eu te falo pra você a verdade. Não, vai ter o vídeo do Zé Roque aí. Quem ainda não assistiu aí, vou deixar na descrição o vídeo do Zé Roque. Mas eu queria saber assim, aí o pai, você falou, citou até jornalista, que era de meieiro de área. Mas ele tocava... Vivia de jorna por dia. Jornada. É, uma jornada. É, o mineiro ele fala uma frase jornalista. Assim, meio assim, enigma, né? Uhum. É meio enigma. Uhum. Jornalista é que trabalha por dia. Uma jornada. É, trabalha por dia hoje pra mim, hoje de manhã pra você, uhum. E daí por diante, seria assim. Ah, legal. E trocava. Esse termo eu ainda não tinha ouvido falar, esse termo assim não. Não. Mas eu achei bacana. É, então, aprender. Era essa frase. E 7 anos de idade. O que o senhor fazia? É capinar arroz, apanhar café, era do trabalho daquele tempo. Eu tive 3 anos, só tive 3 anos na escola, como que eu falo assim, só aprendi o terceiro ano primário, não consegui escrever, porque tinha que ajudar o meu pai, e depois ajudava minha mãe, apanhava, trabalhava homem, mulher. Apanhava café, na época da apanha do café, eu ia para apanhar café com minha mãe. Então minha mãe, como que eu quero falar assim, eu quando o meu pai faleceu, ficou uma história bonita para mim, mas pesada a inscrição dela. Porque ficou a minha mãe viúva e eu com 2 irmãos mais novos para cuidar. E minha mãe cuidava do pai dela, que era viúvo e morava com nós. Então ficou eu cuidando da minha mãe viúva, com os 2 irmãos, sem meu pai e molecão ainda. Você tá tiver que dar conta. É, pra poder dar conta, viu? Então são sim uma história. Só que hoje me enriquece porque muitos amigos meus que ficaram lá pra trás novo, uhum. E eu tô aqui, consegui ficar velho, né? Uhum. Então, isso é uma gratidão. Muita gente faleceu novo, né? E eu passei, né? Eu tô daqui, graças a Deus, fiquei velho, quer ficar mais, não tô bagueado não. Uhum. Né? Moisés subiu no monte com 120 anos, caramba, eu quero ir lá, subir no monte. Olha que lindo. E o senhor falou que ia tratar dos porquinhos, eu não quero atrapalhar o senhor não, o senhor quer não, tratar desse? Não, deixa eu te falar. Ou já for... tratou? Não, eu faço uma frase assim, ontem à noite, eu pus o trato, assim, ó, tem um tratinho a mais. Amanhã, enquanto vocês não comem essa sobrinha, eu não ponho outro. Então vocês têm que rapar o tacho. Tem que rapar o tacho. Na moda avó, a avó falava que tinha que rapar o tacho. Aí a minha mãe fazia doce e falava assim, ó, vocês rapam o tacho doce aí por uma parte. Quando a doce acabar, vocês vão falar assim, por que não tem aquele docinho para não rapar o tacho? Então rapa lá direito. Parece que o tacho rapado é o mais gostoso. É o mais gostoso. Né? Então, nós faz até hoje, nós faz, eu e a minha esposa, nós faz pamonha para vender, não sei se é de frango. Sou. Então, minha esposa, ela faz pamonha para vender, até hoje. E onde vocês compram milho? Se vocês plantam vocês mesmos? Tem uns amigos que traz de fora, quando não tem. Traz as espinhas. E fornece para nós, né? Nós compramos direto, então eles já tem o... Uai, eu filmar uma lida de pamonha de vocês um dia, ué? Pode ser. Mas eu vou anotar o telefone do senhor para não combinar. Na faculdade ali em Frank, na Unesp, você sabe? Sim. Então, você procura na a minha rua. Ah, o senhor mora em Franca? Eu sou de Franca. O senhor é de Franca? Eu tô aqui porque aí vim mexer com as crianças. Vem tratar dos porcos aqui. Então, cuidado. Eu tenho que ir. Mas entendi. É difícil de ir lá. Achava que o senhor morava aqui, ué.
Eu tô morando nesse motivo, né? Por causa da pandemia, me prendeu aqui. Entendi. É. Mas a minha esposa... Quando vocês fazem a pamonha, lá? É. Mais de 30 anos, tá? Faz pamonha, vende. Ela, qualquer pessoa que você perguntar na rua onde mora o Joel, eles conhecem. Se de falar pra você, Nova Franca, se você andar ali na Nova Franca, era pasto limpo, tudo de jeito aqui, ó. Uhum. Tem casa que eu construí ali que eu não sei nem dos endereços, tá? Olha. De tanta casa que carreguei, você já... Carreguei água de tirado na cisterna, puxado no barde, pra construir na Nova Franca. Olha que beleza. Tá? Então são coisas na carreiola, carregando na carreiola, tambor d'água. Então ali, se você chegar ali, e na Unesp, a caixa d'água da Unesp, é, a minha rua morre na caixa d'água da escola da Unesp. Agora a gente pôs na cabeça que precisava ajudar quem vinha de fora. Uhum. Eu montei um... Dividi a minha casa como foi... Eu fiz ela como construção civil. Uhum. Você foi emendando os pedacinhos. Sim. Agora, depois que eu juntei tudo, ficou só eu, mais a esposa, as crianças casadas. Aí eu dividi a metade da casa e fez quartinho para alugar para os alunos. Ah, que legal. Agora ela está lá tomando conta ali. E está tudo, né, alugado? Tem ainda alguma vaguinha, mas eu, o que tem está tudo... Está tudo completo. Tiver. Não, porque eu podia... Porque sempre... Sempre troca, né? Mas eu vou pôr o contato do senhor no vídeo, porque às vezes a pessoa vai assistir esse vídeo daqui um ano. É. E daqui um ano tem a vaga. Então eu vou deixar o contato do senhor, que se o aluno for da Unesp de Franca, que estiver assistindo, né? Certo. Precisar de algum lugar pra ficar, ali é um lugarzinho que o senhor tem arrumadinho lá pra eles, né? Estou há 40 anos naquele endereço, tá? Entendi. Tô há 40 anos naquele endereço. Graças a Deus, estou muito bem sucedido, só temos amizade boa, só nós temos uma vizinhança lá, como que eu te falo pra você. Quando eu saio, eles cuidam do que é meu, quando eles saem, eu cuido do que é deles. São assim. Nós nascemos uma família ali. Nossos vizinhos são uma família só. E aqui, entendeu, no Natal, você vendeu muito leitão? Eu, o ano passado eu vendi e levei um pouco de desvantagem. Então eu fiz uma proposta, vou falar minha frase do jeito que eu sou. Não vou criticar, mas eu falei uma brincadeira, essa brincadeira ficou pesada para mim. Eu falei assim, o Natal não vai fazer festa às minhas custas, esse ano não vou vender porco no Natal. Deu aquela crise aí, ninguém mexeu com festa também, caramba. Oi. Você entendeu? Aí ninguém comprou. É, não é que ninguém comprou. Você falou comprou que não ia ter fartura e doeu no bolso. Doeu no bolso. Porque tava mas todo aí, mundo assim, mas por isso que tá sobrando aquilo lá, tá vendo? Okay. Então, mas eu tô contente porque, eu vou falar a minha frase. O Natal, qualquer dia que você for na minha casa, você tem ele pra você. Você almoça, você janta. Sim, comigo, lógico. Viu? Não, então é lógico. Assim a minha... E o senhor, pra turma ter uma noção aí, o leitãozinho, o senhor vende ele pelo olho ou o senhor vende ele no quilo? Depende de você. O leitão sempre ele é mais caro, o valor, né? Uhum. Então você vende ele no quilo, se você prefere. Se você não prefere, pode vender no olho. Esse daqui, essa semana agora, veio um amigo de Franca, levou, pagou R$300 e... Um leitão levou pra ele. Aí ele voltou e buscou outro dali. Só que aí, o que eu faço? Minha filha me pediu pra colocar lá junto com o que ele levou. Uhum. E eu dei o leitão pra ela. Não, pode levar, minha filha, pode levar. E tem muito. Ano passado eu dei umas 10. Quando precisa limpar, o senhor vende ele limpinho, o senhor vende ele inteiro? Eu não mato porco nem de raiva. Porque se eu for... Depois eu vou mostrar pra você ali. Ó. Você entra no chiqueiro, coça a porquinha, ela deita e depois vem um cara que fala, diz que é meu amigo, eu mato ela, meu amigo. Aí não tem lógica. Você não tem coração pra fazer eu isso. Eu não mato porco. Consegue. Não mato porco, não mato galinha. Aí a pessoa leva em pé, então. Eles aí, pé, não, então, né? Como que eu falo? Aí eu já tenho um amigo contratado, eu ligo pra ele, ô, dá pra você vir cá limpar um porquinho pra mim? Bom, amigo meu, são assim. E sempre tá saindo? Sempre tem. Sempre tá saindo. Sempre tem procura e eu vendo, sempre tem. Eu então, até tava precisando, como que eu te falo pra você? Você tá vendo que tá um pouquinho meio desmanzelado? Não, mas tá do jeito que eu gosto, não tá. E a força tá pouca, né? Uhum. Então eu queria vender um pouco dessas porcas, criadeira,
As matrizes suas? É, as matrizes. Tem umas que já estão bem. Já vamos anunciar elas, ué. Então, que vai que nós achamos comprador lá de franca pra elas, né? Então, de região. O ano passado eu levei oito. Se quiser explicando um no Ibiraci. Quanto que o senhor quer em cada uma? Essa daqui, ó, hoje o valor de hoje seria mais ou menos de 1.500 pra cima, mais ou menos, porque ela tá prenha, mas tá... Essa vai vendendo oi prenha? É, prenha, mas... Você acha que ela tá com quantos quilos, mais ou menos? Ela vai dar uma média de 120 quilos, umas pelas outras, umas maiores, outras menores. Aí, ó, essa daqui, só que essa daqui vai criar agora em março. Uhum. Então como você vai me... Faz quanto que é você? Uhum. Fosse me comprar ela agora, de março, uhum. Se fosse pra balança, nós ia descontar dela 20, 25% na balança, na barrigada, que eu te vendi em pé. E o que acontece? Como ela tá cheia de leitão, eu te dou 15% pra você. Nós põe ela na balança, o peso que porque o cara vai perder na barrigada, ele ganha no leitão. É aí que é a minha realidade, entendeu? São assim. Aí, essa daqui, ó, ela vai dar mais ou menos 120 quilos. Vai criar antes de entrar em abril, mais ou menos. Em abril. Essa 120. É, vai dar 120 quilos. O senhor também tá falando o mesmo valor da outra ou não? Não. Como que eu quero assim? Quando se vou. Faz quanto que é você? Vai me comprar todas? Aquela lá sai mais cara pra você, mas essa aqui cobriu a oferta. Cobriu o valor da outra. E você me comprou todas. Agora, se você for querer comprar assim, eu quero só uma. Nós faz o valor daquela lá. E é, pois é assim. Essas outras também mesmo. Tá bem. Vai criar agora em março. Essa e essa aqui, ó. Essa aqui é a história que eu falo pra você, ó. Meu amigão Bolsonaro que me ajudou a comprar. Essa não pode vender, ué. Mas como que eu vou fazer, nossa, rapaz? Eu vou te falar uma brincadeira pra você. Se eu pudesse mandar uma leitoinha pra ele pra fazer um churrasco, eu ia mandar. Você mandava. Eu mandava. Mas e, com tudo isso, se sair e ele conseguir ver, vai um abraço pra ele, tá bom? Fala assim, ó, foi bem-vindo, viu? É, e outra coisa, qualquer um outro amigo que fizer o que eu fiz, pode agradecer a Deus por ele, porque foi muito bem. Bem recebido, né? Bem recebido. E outra coisa pra você, pra mim foi como ele tivesse mandado pão, mas mandado um pão com bastante fermento, que ele cresceu, multiplicou. Tá bom? É, isso é bonito. É, então, são essas três aí. Agora esses porquinhos, igual você falou, né? Aqui esses porquinhos, né? Esses porquinhos, se você for vender no olho, uhum. O valor deles seria 250. Uhum. Mas ele dá pra mim, se for colocar em prática, passa de 300 cada um. Se você porque pôr é o que na você balança. Já gastou de trato? 100 reais um saco de milho. Uhum. Não tem coisa, eu não consigo comprar a pirera, a ração pura, própria. Mas, se for valer o máximo 200. Não vale mais, não tem como. A turma não paga. Não é que não paga, não, você não pode pagar, não tem como pagar 200 reais. Então pesa o quê? Uns 8, 10 quilos cada um? 12 quilos em média eu fiz, e 12 quilos em média. E um leitãozinho agora, assim, gostoso hoje, assado, hein? Se diz o caldo, dá pra fazer uma festinha até boa. Nossa, né? Senhora. Mas eu só não vendi por causa disso. Já castrei todos. Uhum. Vou ver até que ponto que eu vou indo. Eu vou desmanchar. Eu achei as casinhas deles muito bem arrumadinhas, viu? Já, até pelo que. Pelo que eu vejo aí, pé da turma aí, o senhor tá. Eu peguei tudo abandonado aqui, uhum. Ninguém criava nada, então eu tive que começar de zero, né? E aqui aqui é fazenda ou sítio? É, no caso aqui é um sítio, tem 16 alqueiros, né? Alqueiro. 16 alqueiros. E aqui o senhor consegue apanhar algum fruto, alguma coisa pra esse? É, no caso, igual essas goiabeiras, ó, tá vendo? Que tá eu aqui pego já. O balde, vou, apanho goiaba, jogo goiaba pra eles aí, coisas. Agora as mangueiras já estavam infrutíferas, deu doença nas mangas, você pegava aquelas mangonas grandonas, elas estavam então. Já pode descartar, né? Uhum. Diz que a árvore que não dá bom fruto, ela tira fora, né? Tem que tirar fora. Então por isso que eu luto a dar um bom fruto. E aqui é onde o senhor cozinha, de vez em quando. Olha aqui pra você ver, eu vou falar uma frase
Você vai achar interessante a minha história. Porque eu vou contar a história pra você. A quirera com um elé, cara, 100 reais o saco de quirera. O milho tá aqui, ó. Então você vê, tá? É caro as coisas, né? Uhum. Então, a vez de trato, é claro, você é economista, você vai fazer uma coisa. O que que eu fiz? Eu vou te mostrar pra você. Isso aqui é o trato que eu cozinhei aí ontem, entendeu? Porque, na verdade, a gente usava lá na nossa região, usava fazer a tratar de porco com a sobra do coisa. Uhum, aí, o que que eu fiz? A sobra da comida, né? Esse aqui, ó. Esse daqui é pó de como que eu falo, casquinha? Casquinha do arroz. Não é do arroz, não, é da soja. Eu compro ela, aí eu cozinho o arroz. Olha aqui. Olha, tá vendo? Eu cozinho o arroz. É só uma sopa, né? Aí engrossa com essa coisa. Uhum. Aí, você tá vendo? Então, aí qual você é a receita que o senhor põe? O senhor põe, tem uma medida certa ou não? Hoje a gente faz mais ou menos no olho, né? Tem. Mas eu vou te mostrar até o arroz aqui. O senhor mexe aqui, parece que sabe que tá mexendo, né? Sabe que tá mexendo. Vocês acham que vai tratar, né? Eu vou ver se eu vejo um coisa de arroz aqui pra saquinho. Aqui, ó. Você vai achar interessante. Mas eu pego esse arroz mais barato. É arroz da cidade mesmo, ó. O empacotado. Eu venho e coloco ele aqui. Acaba sendo no comercial do arroz, olha aí. Cozinha lá um pacote, eu gasto 3 pacotes para encher esse tambor. Fica mais barato que dá a criança. Aí 3 pacotes desse aqui, ó, ele dá 14 e pouco, quase 15. R$45 eu encho isso aqui. Aí um saco de quirera, ele dá para me tratar 2 dias de todos esses porcos. E um tambor desse aqui também, ele dá para me tratar 2 dias. Tá mais barato. Agora eu te pergunto. Aí a minha mão de obra. Mas ele vende. Mas aí eu te pergunto. Não tem cabimento, né? A comida nossa tá mais barata que a do animal, ué. Aí que e chegou tá a minha. Alto, né? Como que você vai fazer, meu? Pra você, como que eu falo? Pra poder sustentar o animal, pra depois vender no valor do nosso pão. Mas o senhor tem ciência que tem um arroz desse aqui quebradinho que é mais barato? Tem a quirera, mas ele tá a R$2 o quilo. O farelo, se eu te falar pra você, que o farelo do arroz tá mais caro do que o arroz. Daquele arroz quebradinho. Vou colocar uma coisa aqui pra ele ficar caladinho. Só uma merendinha pra esse cacaladinho, tadinho. Olha lá, ó. Vem cá, amigo. Irmão, vocês estão com fome por causa do almoço de vocês. Só um aperitivo, tá? Você tá reclamando. Tá reclamando, mas não, você arruma uns colegas pra trazer pra cá pra atrasar nosso almoço. Te falar uma frase. Eu escrevo umas letras. Eu gosto de cantar uma viola. Eu tenho, só que agora eu não tenho nem viola aqui, tá? Certo. Eu não tenho viola, eu tô sem coisas. Eu escrevo umas letras, eu canto as letras que eu escrevi, eu devo ter umas 80 letras. Qualquer coisa um dia eu vou lá na casa do senhor, ué. Tá convidado. Ué, lá na Franca. Em Franca só me... eu vou passar o meu endereço, o meu telefone, o meu contato, tá bom? Uhum. E você vai lá, eu tenho só esses umas 80 letras escritas. Olha. Tem modo de... vai cair de nada não. Umas 80 letras escritas lá por história minha. Eu tenho história de criança, letra, música. Ninguém nunca cantou, só eu. Só eu canto por música, nunca estudei a música. Uhum. Entendeu? Eu escrevo as coisas e tenho tudo para as músicas. Eu tenho história, tenho poesia escrita. Que como que eu quero falar assim? Se hoje você fosse embora e deixa uma boa lembrança pra mim, uhum, primeira coisa que eu ia fazer é colocar no papel e passar pra alguém que nunca te viu, nunca me viu e visse esse dia. Quer dizer,
É como se fosse um alicerce que você planta, depois vem alguém construir em cima. Ah, assim, isso é bonito. Então, assim, então a poesia ela é feita de história. Uhum. Assim, e a história, como que eu quero falar assim, ela tem que ser uma verdade. Tem, lógico. Se você pega uma verdade, alguém vai dizer assim, aonde você inventou isso? Quando nós era menino, quem escrevia música, moda, falava assim, fulano inventou uma moda. Uhum. Então as minhas histórias não é inventado, ela é a realidade. Sempre, cara, foi um fato acontecido. É, e eu tenho uma... Vou te contar só um pequeno que veio na imaginação o que aconteceu. Eu trabalhei na roça, tantos anos atrás, em Ribeirão Corrente, e o filho, o dono da fazenda lá, era um sítiozinho pequeno, ele era aquele tipo que a gente nasceu, criou com eles. Ele se cuidava da obrigação na roça, uhum, e ia para a cidade também, porque tocava banco de pescoço lá no Corinthians. E ele tinha um menino, era especial, o menino dele, filho especial. E o menino, ele... É claro, se você tem um filho e ele for meu amigo, você cuida dele muito bem, cuidado, né? Lógico. E o menino falava assim, ó, eu não posso trabalhar, mas você vai pescar comigo. E eu pus na cabeça, levando ele, jogando pra frente. Um dia eu falei pro pai dele, ó, vou pescar com esse menino aí pra agradar ele, né? E nós fomos para pescar, lá no Ribeirão do Salgado, no Ribeirão Corrente. Uhum. E naquele lugar que a gente foi pescar, o Ribeirão faz uma curva, ele só levou a varinha de anzol dele, o Ribeirão faz uma curva. Então, tinha uma de rebojo, não é? Isso, essa curva? Uma jaquetona. E para cima, assim, tinha uma laje de pedra, passagem da criação. E o menino, enquanto eu fui preparar o anzol, ele deu a borda por cima, foi ficar, ficou em cima de um lajeiro de pedra. Naquele lugar tinha um rebojo, só que o barranco tinha uns 3 metros d'água e uns 3 metros de barranco, só que tinha que dar a volta lá em cima. Aí. Só que ele tinha um cachorro aqui em fila, e eu que cuidava do cachorro para ele. Ele falava assim, Manuel, você cuida desse cachorro para mim? Então eu cuidava do cachorro como fosse meu e com maior carinho. E o cachorro, aonde o menino ia, ele ia também. O cachorro, aonde o menino ia, o cachorro acompanhava. Ele sentou naquela laje de pedra meio escorrida assim, em volta do rebolho. E o cachorro veio e sentou. Depois eu vou procurar onde é que está a foto que eu tirei do cachorro, passa um pouco tempo agora. Isso é coisa de 10 anos atrás. Mas eu tirei foto do cachorro, fiz o que você fez. Fui lá tirar foto do cachorro antes que morresse. 3 meses depois o cachorro morreu. E eu pego, fui preparar os anzol em cima, ele de lá do córrego, eu de cá, porque eu não percebi. Eu fui preparar os anzol, ele deu a borda lá em cima, pro outro lado, cabeçou dentro d'água, calçado de bota, com a jaquetona de coisas, porque especial é o cuidado, é nós quem cuida. E ele está de lá pescando. E eu gritei com ele, porque eu cheguei onde eu estava e ele não estava mais. Eu gritei ele, eu falei assim, Manuel, eu estou aqui, e me gritou. E quando ele me gritou, que eu já estava um pouco longe, assim, mais ou menos distância, uns 20, 30 metros de distância, ele gritou como se fosse socorro. E quando ele gritou socorro, eu disse correndo para ver, ele, em vez de ele voltar por onde passou, ele atalhou naquele lugar porque disse que sabia nadar. Ele, perdão por quê? Estou te contando a verdade minha, tá? Verdade. O coração dói, tá? Uhum. A hora que ele gritou pro socorro, o cachorro que estava sentado na pedra pulou na água. Ele entrou na água e o cachorro pulou junto. Ele agarrou no pescoço do cachorro, não sei como, vou falar Deus, né? Fez uhum. aquilo para aparecer. E tirou pelo barrão da coisa, o cachorro tirou. O cachorro salvou a vida dele. E eu tenho a letra minha. Uhum. Eu cantei muitas vezes, 3 versos,
o quarto verso não dava para cantar, que eu não estou conseguindo contar para vocês a história, porque o coração encheu de emoção. Porque imagina mais ou menos uma criança indefesa, 24 anos, que tem quase 30 anos, causa. Sim. Hoje? É, não, hoje já na pai, época ele tinha 24. É. Então, sim, mas só que era uma cabeça de 11, porque às vezes era especial. Então, né, ele fala. É especial. Então isso quando eu me lembro, e me manchava minhas vestes para sempre, entendeu? Mas Deus lembrou de me ajudar, fez com que aquele cachorro serviu de barco. E eu escrevi a letra, uma hora eu vou cantar para vocês, tá bom? Então são coisas que escrevi da minha mãe. Minha mãe, quando eu era pequeno, morava na roça, lá na região que eu falei para você, é cerca de como que eu falo, eu era moleque de meus 12, 15 anos por aí, e eu queria ir embora para o circo, acompanhar o circo, porque naquele tempo ser artista era muito importante. E eu quis, e minha mãe puxou o freio de mão e me falou alguma coisa. E eu preferi viver com minha mãe no cativeiro que eu achava que deveria ser, que da vez, pelo que eu sou hoje, eu acho que eu poderia ter conseguido muita coisa, mas a minha mãe, se eu pudesse ter ela de volta, eu trocava tudo que eu ainda consegui depois dela por ela de novo, tá? Isso é bonito. E aí eu escrevi a letra dela e dizendo assim que, como que eu te falo para você entender bem claro, eu fiz a melhor escolha. Se ela tivesse aqui, ela me ajudava a agradecer. Sim. Então eu fiz a letra também e escrevi. Não vou cantar para você porque a saudade apertou. Eu vou chorar, tá? Uhum. Então não vou falar para você que não tem um instrumento. Uma outra oportunidade a gente grava. Você vai fazer isso. Eu tenho muitas coisas. Mas essa história do senhor é linda demais. O tanto que marcou o senhor ainda com o cachorro ter salvado, né? Então. Se não fosse esse cachorro, às vezes nem o senhor não tava aqui de tristeza, né? Quem sabe, o cachorro já foi, tá? O moço tá aí. Eu tô aqui para te contar a história. E como que eu falo, as águas, se for possível, preciso, posso ir lá te mostrar o lugar, que é lugar de meus amigos. É, indo para Ribeirão Corrente? Ribeirão Corrente, lá chama no corvo do, parece que é Sargado ou Japão, não sei. A gente tem uma oportunidade, vai lá, ué. Então, é amigo meu de Franca, que é dono das terras, é muito importante, só que, como que eu te falo para você, a gente vai envelhecendo, vai perdendo o foco de visitá-la de novo, né? Não tem como você. Quando eu chego lá, não é o dono mais que está lá, o filho já não aceita eu ir fazer o que nós vamos fazer. Viu? Oportunidade não falta, né? Mas na minha casa, o dia que você. Tá de porta aberta. A minha casa está de porta aberta, pode convidar. Alguém, se for amigo teu, se for amigo seu, amigo meu também, tá? Uhum. Você pode saber. O senhor estava falando dos irmãos. O senhor é quantos irmãos mesmo? Nós é três irmãos. Três. O senhor é o mais velho? Sou o mais velho. E aí o senhor falou que o seu pai faleceu com quantos anos o senhor tinha? Eu tinha 20 para 21 anos. O senhor virou o pai da família? Virou o pai da família e aí incluído o meu avô, né? Meu avô, minha mãe que cuidava e eu fiquei, minha mãe viúva, cuidando do pai dela. E aí como ela ficou viúva, eu fiquei para cuidar da minha mãe e eu virei, como que eu falo assim? Eu não sei se ficou o pai da minha mãe ou se eu fiquei. Como que eu te falo para você? Não sei se é marido da minha mãe, se é pai da minha mãe, porque eu cuidei de avô e do. De todo mundo, né? Então são coisas. Mas é lindo isso. É muito, né? Muito. Como que eu te falo para você? Eu gosto de. E não contando, que a vida da gente sempre foi sofrida, né? Uhum. Eu gosto de umas brincadeiras. E aí me lembro de uma brincadeira que a gente utilizava. Hoje eu uso ela. Pode falar ela pra você? Claro. Ela é simples. Mas é interessante. Quando o meu pai faleceu, e deixou para nós uma herança. Nós era três irmãos. E aí eles deixou a herança para nós e disse, vocês não vai criar problema pela herança não. Você divide, quando eu morrer, você divide a herança.
Tinha um relógio de parede, muito bonito, relógio de parede. Ele pegou e falou assim, ó, vocês peguem esse relógio, mas não vai brigar pelo relógio, não. O relógio, ele tem 12 horas por dia. Vocês pegam, vocês são três, pega 4 horas para cada um. O relógio acabou. Ela, então nós, cada um de nós, temos 4 horas por dia para trabalhar a respeito do seu dever a fazer. Não é, não é assim? Não é mais ou menos por aí a vida? Então o que meu pai deixou de herança para nós foi isso. Quer dizer, um bom conselho, um bom diálogo, é, como eu falo assim, uma boa explicação, e eu não preciso ter nada parecido alguma coisa. Você viu o exemplo, hein? Você viu como que é o negócio? Viu? Então eu aproveitei o quê? Uma pequena parte das horas, não foi? Lógico. Foi assim. Então tem coisas que, se você for analisar a vida nossa, ela é muito mais importante sem nada do que com tudo, porque aquilo com tudo que você tem te estrova você cuidar daquele cenário, né? Dá a impressão assim, se você acha alguém perdido na estrada, talvez você não casa ele, porque seu tempo não dá, entendeu? Entendi. É como fosse assim, se tiver alguém caído na estrada, você fica com medo de catar ele e levar para socorrer, porque o seu boi saiu do pasto. Não é, não é assim, é verdade, são assim. Você está correndo para lá, ó. Ah, então você vai correndo atrás disso e das vezes você fica o seu a fazer. E das vezes aquele amigo estava precisando tanto de um bom conselho, né? Tava. É isso. E deixa eu te perguntar uma coisa, o senhor falou da mãe. O senhor lembra de alguma comida que o senhor sente falta que ela fazia? Ixi, rapaz do céu, vou te contar um que eu coloquei aqui. Tudo! Tudo! Mamãe, mamãe, vou falar uma frase bem, bem interessante para você. Nós éramos três irmãos. Uhum. E nós saíamos para o serviço, lá usávamos muito bolinho de porvite. Entendeu? Pegava porvite, uhum. Assim. A minha mãe, nós saíamos para trabalhar, cada um no lugar. Se fosse domingo também, ia para os campos de bola. E minha mãe pegava o bolinho e fritava o bolinho e punha no prato. Nós éramos três. Se porventura ficou 9 bolinhos por último, ela punha 3 bolinhos, 3 montinhos de bolinho. Caramba, é tão lindo você me falar isso. É como minha mãe estivesse junto, tá? Então ela fazia o quê? Ela punha um montinho de 3 aqui, outro montinho de 3 aqui, outro montinho de 3 aqui. Todo mundo sabia que cada um tinha o seu, do mesmo jeito. Nenhum mexia naquilo lá, porque já está divididinho. Vocês são 3, são iguais. Então isso, como que eu te falo para você, se porventura tivesse espalhado e tivesse 6 de um lado, 3 do outro, 6 e tivesse espalhado, ninguém pegava mais, ele aprendia, dividir, já tem 6, é 2 para cada um só. Aí, não é só aprender a dividir, saber o que é seu, né? Esse aqui é meu, eu não posso mexer no que é do outro, né? Então isso, rapaz, isso é uma lição muito grande. Isso é uma lição que, pra mim, como que eu quero falar assim? Vou falar a minha frase. A mãe tinha um amor escondido. Uhum. Pode estar despreocupado. Minha mãe tinha um amor escondido. Você sabe que eu acho que a mãe que é amorosa, ela é toda assim. Um amor tão grato que, se ela tem 3 filhos, como é o caso da minha mãe, toda a hora que eu chegava, ela me dava todo o amor que ela tinha pra mim. Quando o outro chegava, ela tinha outro mesmo tanto pra dar pra ele. Se o outro chegava, ela já tinha do mesmo jeitinho. Ela não me dizia que tanto assim. Eu dei tudo pra ele, não tinha isso. Você tem ideia, assim, mais ou menos, por que você acha que eu faço esses vídeos? Não. Nem imagino, eu nem imagino. Você tem ideia do que eu faço, não? Não, nem imagino. Eu tento mostrar pra molecada que vai vir, né? Mostrar como é que as coisas eram antigamente, né? É. Entendeu? Bom, vamos ver quem é isso mesmo.